Thank you.
Thank you.
Thank you.
rendeu um tema do David Bowie chamado Warsaw. Um dos meus temas preferidos do David Bowie. Vou fazer aqui uma vez com a Gabriela. Thank you.
Thank you.
terminar com mais um original. Surpreendente. E chama-se Hurry Up Get Sugar. Ok. Se quiserem saber sobre o nome, depois. MP. Thank you.
Obrigado.